Loja G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Sesc, educação que conduz para o futuro. Claro, no Shopping Três Lagoas. De Três Lagoas, sejam todos bem-vindos ao programa da família Três Lagões. É do cachorro até o vovô, sem distinção e sem exclusão. Muito bem, senhoras e senhores, TVC agora na sua TVC HD, canal 13.1 e, claro, pelas calorosas plataformas digitais. Bom dia, Zumbi Verdan. Tô! Eu acho que eu tô até bem, né, gente? Olha. Olha só. Eu acho que estou ela bem. Ela voltou. Depois de 24 dia. Horas. 24 horas sem dormir mais, né? Porque acordei ontem 6 horas, não dormi até agora. Acho que mais, né, de 24 horas. Tô quase participando do reality já. Daqui a pouco você comenta pra mim como é que foi passar a madrugada lá. Calma aí, espera aí só um pouquinho, rapidinho. Bom dia para nossa audiência desta quinta-feira, Israel Espíndola. Ai, ai. E aí? Ai. Já tá sentindo um cheiro? Me dê, babá. Um cheiro de recesso? Não. Um cheiro de aniversário? Você sabe. Ou um cheiro de campeão ou campeã? Pra mim, a partir de agora, de hoje, você sabe que eu amo a quinta-feira. Sei. Então é aquele combo. Quinta, sexta, véspera de Natal, do final de semana. Ô, delícia! Eu adoro! Apesar que estarei trabalhando no Natal, mas no Ano Novo, folgarei. Muito bem, dona Maria Verdã. Ó, daqui a pouco nós vamos falar de reality show. Essa ronda é minha. Gente, bombando! Olha bombando. Aí, diretor! O diretor já colocou as câmeras. Um, dois, três, quatro, cinco... Seis participantes. Esse nosso áudio vaza lá pra eles? Eles estão nos ouvindo? Não, ou não estão nos ouvindo, tá? Estão assistindo. Isso. Vendo? Ah, tá. Aqui está Marileia. Marileia. Aqui está Maria Helena. Maria Helena. Aqui está Daniela. Daniela. Aqui está o Tchutchuco. Tchutchuca. É Tchutchuca ou é Tchutchuco? Tchutchuca. Eu acho que é o Tchutchuca. Aqui está o Silvano. E aqui está o Buguinho. O Buguinho. Mas, rapaz, o Wanderson, né? Wanderson. Mais conhecido como é, Buguinho. É, Buguinho. Já estamos tão íntimos já. Já passaram de mais de 40 horas. Já é verdade. Estamos acompanhando eles. Já estão íntimos. Agora, Mari, houve uma mudança de motocicletas aqui. Houve, isso mesmo. Aconteceu? Olha, aqui, o Tchutchuco estava aqui, ó, nessa daqui. A Dani estava nessa aqui. Primeira aqui. O que isso. Acontece? Nessa parte aqui, bate sol. Acho que a Mari não pegou sol. Então, nessa parte aqui, bate sol. E também, nossas câmeras vão ficar todas voltadas para lá, né? Tá. Então, a gente colocou todo mundo para lá para ficar melhor. O pessoal que tá acompanhando aí pelo portal RCN67 consegue ter a visibilidade aí do seu... do participante, né, que está torcendo, se tá dormindo. Olha só, a Dani tá ali, ó, de mão para cima. Muito bem. Toda alegre, toda feliz. Bombando. Muito bem. Vamos aos destaques do programa de hoje? Vamos! Olha só, a prefeitura reverte decisão e mantém processo seletivo. Quem chega agora com o seu destaque é o repórter Emerson Ilha. Olá, muito bom dia para você que está acompanhando o TVC agora. A Câmara Municipal votou e aprovou o projeto de lei que fiscaliza os terrenos baldios aqui no município de Três Lagoas. Já já você acompanha mais detalhes. Tá certo, Emerson. No setor policial, veja só... Um policial de folga prendeu um traficante lá no bairro Jardim Alvorada. Quem chega com o destaque agora é ele, o repórter Alfredo Neto. Olá, Israel. Daqui a pouco queremos falar de um carro com queixa de furto que foi recuperado pela Polícia Rodoviária Federal em Três Lagoas. Daqui a pouco todos os detalhes. Tá
certo, Alfredo. E hoje é quinta-feira, hoje é dia de A Casa é Sua. Opa. E nós vamos falar sobre provas de resistência, olha, Israel Espíndola. Aí, dona Mari Verdã. Exatamente, daqui a Gostei. Pouquinho, no A Casa é Sua, aproveitando, né, que nós estamos aí com reality, essa prova de resistência, trouxemos uma matéria aí pro A Casa é Sua. Muito bem, e é claro que nós vamos ao vivo também, lá para o estacionamento da Loja G, onde acontece o nosso reality show Essa Ronda é Minha. Participe conosco. Por favor, através do facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Comenta, curte, compartilha, coloca lá o nome para quem você está torcendo, que está ainda participando do reality. Conta tudo aqui pra gente. Muito bem. E no 6735097500, WhatsApp, você pode mandar a palavra Natal para concorrer árvores de Natal. Ainda tem sorteio? Prêmios, temos sorteio. Na verdade, o que aconteceu? Nós interrompemos aí os sorteios para que seja realizado amanhã. Então, assim, amanhã vamos distribuir esses presentes de Natal. É por conta do reality. Eu tô começando a achar que você já levou essas árvores de Natal para tua casa. Oh! E os presentes foram juntos. Não levei. Calma, amanhã. Ó, manda a palavra Natal, 35097500, utensílio doméstico, tem ingressos do Aqualinda. Panetone, tem videogame retrô, ou seja, muita coisa presente para o seu Natal. É Natal! É Dia Natal, 21 pode de dezembro, Mari Verdã, eis aqui, nós estamos novamente, mais um final de ano, hein? Juntos, meu amigo. Na semana que vem vai ser aquele chororô danado. Vai. Pra fazer a retrospectiva de 2023. A senhora lembrando dos seus passeios pelas Ilhas Maldivas, sua lua de mel lá em Bariloche, a sua perspectiva lá de passar o seu feriado prolongado em Isla Margarita. Estou recebendo, o Caribe Deus. Venezuelano. Né? Tô recebendo, pai. Aquele final de semana que você foi na Cartagena, o Caribe colombiano. Que você me indicou, que você também já esteve por lá. Jô? Sim! Jô? Sim! Oh. Eres tu? Como eu sempre digo, como é bonito ver o rico viver. Mari Verdã, agora me conta. Segura, temos 2 minutos. Como foi a madrugada de hoje? Lá no reality. Pode deixar a imagem aqui enquanto a Mari vai conversando com a gente. Israel, você sabia que além de apresentadora, Dica. Repórter, agora Dica. Sou DJ? DJ? DJ Mari Verdã. Pois é, estava lá colocando uma música para essa galera aqui ficar acordada, se manterem acordado, né? Uma música animada. Então nós passamos a madrugada inteira. Claro que durante a madrugada tivemos paradas, né? As nossas paradas obrigatórias durante o evento, onde eles têm 5 minutos para comer uma barrinha de cereal, tomar uma água, ir no banheiro, né? Fazer o exercício ali do jeito deles. Às vezes eles nem tomam água, joga no corpo também, por conta do calor, para dar aquela acordada, né? Então, essas paradas aconteceram aí durante a noite, durante a madrugada e hoje de manhã também. Hoje, a hora que eu saí de lá, tinha 40, tava completando já 40 horas de prova. É. O Vitor, durante a madrugada, hoje no RCN Notícias, ele, durante a entrevista, ele comentou que ele tava com muito sono. Estava. Pescou, né? Estava. E aí, o que acontece? Aí, durante o RCN, ele desistiu. Nossa, e o Vitor, puxa vida, né? Pois é, né? Merecia ganhar. Olha, colocaram minha foto aqui de DJ Mari Verdã, tá vendo? Muito bem, dona Mari. Funk, axé, pagode, rock and roll. É. Tocamos tudo lá no reality. E eles ficam lá durante a madrugada? Em peso, Israel. Olha aí, ó. Em peso. De novo. Passa de novo, meu diretor. Aí, passando ó. Meus stories. Que olha horas aí, era ó. Isso? Isso aqui era mais ou menos às 3 da manhã. Mentira, 3 da manhã? Por Caramba. Aí. Caramba. Mais ou menos. Ué, ontem à noite, na hora que eu fui lá, era 8h30. Tava assim, o pessoal não arredou o pé. Você acredita? É legal. Muito. É muito bacana, faz toda a diferença, gente. Amigos, familiares, né? Até mesmo gente que não conhece, pararam lá pra ver, pra prestigiar, perguntaram, Mari, como que funciona, né? Perguntaram pro pessoal que tava lá. Então,
Você tá vendo? Bacana. Olha aí, ó, a idade. Se eu chegar nessa idade aqui, eu não vou estar aqui. Senão eu acho que nem chego, né? É um tal de amanhecer no Gariroba, é um tal de amanhecer no reality. Exatamente. Calibau. Calma, que é o ano que acaba, não, viu? Muitas coisas vão se acabando também. Ai, misericórdia, não fala isso. É, creio em Deus, Pai. Muito bem, dona Mari Verdã. Ó, das 11 horas até meio-dia e 45, muita coisa pra gente falar. Vamos falar de reality, vamos trazer as informações aí de Três Lagoas. Tem agenda cultural. Ah, a Feira dos Artesãos está lá no galpão da NOB. Oh. Um delicioso pastel no formato de capivara. Não é carne de capivara. No formato. Muito bem. TVC agora. Está no ar. TVC agora. Chegou o novo parque do governo federal, o maior programa de investimentos do país. E aqui no Mato Grosso do Sul, o novo parque garante melhorias nas estradas com a construção do contorno de Três Lagoas e o aumento da capacidade e segurança da BR-267. Tem ainda a ampliação do aeroporto de Dourados e mais cuidado com a saúde com a ampliação de hospitais universitários, além de internet para mais de 1.300 escolas. O novo parque é o Brasil no rumo certo. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. A Dog in Box Pet Center está chegando em Três Lagoas com os melhores produtos e os melhores preços em um só lugar. Garanta 10% de desconto e frete grátis. Fique ligado, pois em breve o maior Pet Center do MS estará pertinho de vocês. Na rua Doutor Munir Tomé, 566, esquina com a rua Antônio Trajano. Acesse agora www.petdoginbox.com.br. Dog in Box, seu supermercado animal. Ofertas de fim de ano, Lojas G. Tem brinquedos com preços imperdíveis. Bola de futebol costurada ou de vôlei, só R$ 19,99 cada. Boneca Sonho Azul, de R$ 99,99 por R$ 59,99. Cavalo Upa Upa Musical, só R$ 59,99. Parcele suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Ofertas de fim de ano, Lojas G. A gigante do celular. Ó, inscrições abertas para o curso técnico em Agropecuária Senar MS. Eu acho que esse é o seu perfil, hein, Matheus? Conhecimento sobre diversos setores do agro, curso todo presencial com aulas práticas no Centro de Excelência do Senar MS. Tem ainda o técnico em florestas, curso noturno, dá para conciliar numa boa, hein? E são gratuitos. Eu acho que esse é para mim. Cursos técnicos Senar MS. Inscreva-se já. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora, num novo endereço, Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. Uma loja mais ampla, bonita, com preço especial para você, cliente. Isso mesmo, pessoal. E semana que vem a Verde Flora vai estar repleta de novidades. Passe aqui, dê uma conferida. E não se esqueça que final de ano tá aí. Venha aqui conferir os produtos e as novidades para deixar a sua casa, seu escritório, seu rancho cada vez mais bonito com as plantas aqui da Verde Flora. O endereço certo é aqui da Verde Flora. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre para o Mundo das Tintas, agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. O SESC tem a educação que te conduz para o futuro. E sabe por quê? Porque aqui a tecnologia é nossa aliada. Because we are bilingual and certified by Cambridge. Porque nossa estrutura é completa. E tudo isso contando com material didático, já incluso na nossa mensalidade. SESC, o futuro já está pronto para mim. Na hora da previsão do tempo.
Nesta quinta-feira não temos previsão de chuva para Três Lagoas, gente. O tempo, né, segue firme, registrando aí a mínima de 24 graus e máxima de 38 graus. Em comparação aí com os 40, 41, sensação de 44, 45, esse clima está até aceitável, né? Não vamos falar agradável, aceitável. Durante aí o reality, a gente estava lá no centro, aqui no centro de Três Lagoas, e por lá corre um vento, gente, na noite, né? Na madrugada e também no início da manhã. Então, não venta mesmo, é só durante o dia aqui na nossa cidade. Olha, vamos saber então como estava o tempo lá fora. Imagens feitas pelo nosso repórter cinematográfico Max Silva. Céu aberto, na verdade algumas nuvens aí, né? Em algumas áreas aqui de Três Lagoas. Essas imagens é aqui do nosso bairro, do bairro Vila Nova. Max, olha, filmou algumas nuvens aí para falar para vocês que não tem previsão de chuva hoje, mas amanhã tem chuva em áreas isoladas aqui em Três Lagoas, tá? No final da tarde e também no início da noite. Vamos conferir então aqui as temperaturas para amanhã, sexta-feira. Olha, tem previsão de chuva, mas o calor está intenso. Mínima aqui em Três Lagoas amanhã é de 24 graus e a máxima de 37 graus. Brasilândia, mínima por lá é de 24 e máxima de 37 também. Água Clara, mínima é de 25 e máxima de 35 graus. Aparecida do Taboado, vamos ver, olha só, mínima de 23, máxima de 35. Paranaíba, mínima de 24 e máxima de 36. Inocência, mínima de 22, máxima de 35. Inocência só fica nubladinho, né? Não chove, mas aqui em Aparecida do Taboado e Paranaíba tem previsão de chuva no período da tarde também em áreas isoladas. Israel Espíndola. Muito bem, dona Mari Verdão, ainda fazendo um complemento de tudo que você disse. Ontem, em Três Lagoas, quarta-feira, registrou a máxima de 37,6 e foi a cidade mais quente do Brasil, passando inclusive a capital do estado vizinho, Mato Grosso, Cuiabá. Que coisa, hein? Meu amigo, Três Lagoas vem liderando cada dia aí as temperaturas mais altas. E lembrando também que amanhã ele chega, o verão. Olha só, um projeto de lei que prevê a destinação de recursos a eventos que são patrocinados pela Prefeitura ganhou destaque na última sessão da Câmara. Os vereadores da base e oposição se divergiram da pauta. Confira na reportagem do Emerson William. Um projeto de lei que prevê a destinação de repasses a eventos foi palco de discussões entre vereadores, tanto da base quanto da oposição ao prefeito, o que movimentou a última sessão ordinária da Câmara Municipal, realizada na terça-feira, dia 19 de dezembro. Além do questionamento de valores e sobre o teor do texto, a organização das festividades também foi questionada. O valor do recurso destinado pela Prefeitura gira em torno de R$1 milhão e vai ser investido em eventos que vão ocorrer no ano de 2024 e que vai integrar o calendário de festividades no município. 8 entidades de Três Lagoas devem receber os repasses. São elas: a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes da Costa Leste, a Abrazel, para promover o Motoshow com o subsídio de R$220 mil. A Associação Esportiva Rural Ferradura, que promove anualmente a Cavalgada do Distrito de Arapuá, com R$150 mil em repasses. A Associação Integra Costa Leste para realizar o desafio de mountain bike no município, com R$25 mil em repasses. A Associação de Pesca Esportiva de Três Lagoas, organizadora do torneio de pesca esportiva, com repasses de R$430 mil. A Associação Zanon de Karatê, que vai realizar a quinta edição do Open Nacional deste mesmo esporte, com um repasse de R$54 mil. O Clube de Carros Antigos de Três Lagoas deve realizar o Encontro das Relíquias Automobilísticas, com um subsídio de R$50 mil em repasses do poder público. A Confederação Brasileira de Luta de Braço e Halterofilismo, que realiza o Campeonato de Luta de Braço, vai contar com R$25 mil em repasses. A União Três Lagoense das Associações de Moradores, que promove o torneio de Eucalipto Ride, contará com R$55 mil em repasses. O vereador Davis Martinelli, que faz parte da Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara, explicou sobre a proposta. Esse projeto que foi votado aqui hoje já são festas que já são cultura no nosso município, quanto a Cavalgada, o torneio de pesca
E como o ano que vem é um ano político, não pode se votar naquele ano, destinar recursos para fazer eventos, nós antecipamos, observamos a legalidade do investimento que o município está sendo feito. Não tem óbvio nenhum que proíbe o município fazer esse investimento. Nós demos parecer favorável através da comissão e acatado pela casa. O único voto que teve contra é da vereadora Charlene, da base do prefeito, e nós entendemos o questionamento dela, porque ela alega que esses projetos foram votados em bloco e não teve como ela discutir, principalmente no evento quando se trata da cavalgada, por ela ser uma membra de defesa dos animais, e ela queria fazer um questionamento, um embate, por isso que ela votou contra, mas não contra o evento. O vereador também defende a ideia de que a realização desses eventos movimenta a economia e o turismo da cidade, pois muitas pessoas de outras regiões participam ou se inscrevem nas competições. No entanto, a vereadora Charlene Bortoleto argumentou que a organização de alguns eventos não tem valorizado a vida de animais que participam dos festejos. A vereadora afirmou que fez uma denúncia escrita à prefeitura ao notar as irregularidades. Eu sou protetora e, como protetora, eu sou contra qualquer tipo de evento que use os animais e maltrate eles. Eu estava presente ao evento e eu vi pessoas ali bebendo em cima dos cavalos, batendo. Eu vi tudo isso. Então, claro, como protetora, eu vou contra qualquer evento. Então, é o que eu falo, eu fico muito triste porque colocou tudo junto e eu sou a favor dos eventos. O que eu não sou é maltrato os animais. Eu estava presente, a polícia também estava, mas estava dentro da viatura, o meio ambiente também estava dentro das viaturas, e eu estava a pé percorrendo o percurso inteirinho e vi muitas coisas ali. Então, é por isso que eu falo, o evento, não sou contra a cultura, eu acho legal, nasci em Três Lagoas, gosto da cultura, mas tem que ser feito com responsabilidade. O motoshow, as pessoas querem estar no motoshow, os animais não escolhem para estar nos eventos, é somente isso, gente. Charlene também relatou que durante uma fiscalização ocorrida em 2021, sofreu ameaças e não deve mais participar nas próximas edições para fiscalizar o bem-estar dos animais, mas já solicitou aos órgãos responsáveis que acompanhem o caso. Eu pedi, oficializei, vou fazer sempre vou oficializar para que os animais sejam bem tratados. Isso pode contar comigo e com todas as protetoras também. Em contrapartida, o vereador Davis Martinelli rebateu a denúncia da vereadora e afirmou que, para receber os recursos, toda a entidade deve estar regulamentada conforme critérios estabelecidos pela prefeitura. E todos os anos que foi votado algum recurso para esse evento, ela manifestou verbalmente na tribuna que tem maus tratos de animais. Segundo ela, ela foi em loco e observou e constatou, mas sempre nós contrapomos e perguntamos para ela por que ela não fez a denúncia. Ela simplesmente fala, mas nunca efetivou uma denúncia por escrito, nem no poder público, nem nessa casa e nem no Ministério Público. Toda entidade que vai caracterizar esse evento, ela tem que apresentar uma documentação que ela esteja apta a receber o recurso. Depois que ela receber o recurso, ela prestar o evento, ela tem a finalidade de prestar conta. Se ela não conseguir prestar conta dentro do tempo hábil, ela é obrigada a devolver o recurso que ela recebeu. Então tem todo um cronograma, um parâmetro, a legislação garante a ela receber o recurso, mas também garante a ela prestar conta. Se ela não conseguir prestar conta, ela tem que devolver o dinheiro que foi investido aos cofres do município. Muito bem, vamos agora até Campo Grande, nos estúdios da CBN, para saber o destaque por lá, na capital, Campo Grande. Comigo aqui o Gerson Vassoff. Bom dia, meu caro Gerson Vassoff. O destaque nesta manhã de quinta-feira, véspera da véspera do final de semana, recesso de Natal, enfim. A informação está contigo, meu irmão. Bom dia para vocês, para todos aí de Três Lagoas. Vamos falar, então, de final do ano, vamos falar do Natal, né? Eu não sei como é que está a expectativa para vocês aí em Três Lagoas sobre como vai ser o presente nesse Natal. Se vai ser só uma lembrancinha, se vai ser um presente realmente mais caro, mas é sobre isso que nós vamos falar hoje, tá? Porque aqui em Campo Grande, o PROCON Municipal realizou uma pesquisa neste mês que mostra a intenção de compras para o Natal, com a participação aí de 334 consumidores que foram entrevistados, tá? A pesquisa aponta aí que 67,7% dos entrevistados devem presentear esse Natal, enquanto 21% afirmaram que não pretendem comprar presentes, tá?
Conforme a pesquisa, ainda conforme essa pesquisa, 37,2% dos entrevistados vão presentear os filhos, 24% dos cônjuges e os pais, tá? A pesquisa ainda revelou que 48,2% dos consumidores pretendem gastar entre R$100 a R$200. Então, a maioria das pessoas que vão presentear alguém no Natal vai variar aí nesse valor de R$100 a R$200, tá? Agora, falando ainda sobre os gastos, 27% pretendem gastar até R$100. Então, uma grande maioria também, cerca aí de 30%, vão gastar pelo menos R$100, mas a maioria, 50%, de R$100 a R$200. Ainda falando sobre isso, 18,2% vão gastar entre R$200 a R$500 e 5,9% vão gastar mais do que R$500 neste Natal, tá? Ainda tenho mais informações para vocês, porque a Confederação Nacional do Comércio de Bens e Serviços, a CNC, divulgou neste mês também resultados da intenção de consumo das famílias, tá? Para esse mês de dezembro. Então, aí é uma expectativa, uma pesquisa também que eles fazem, tá? De acordo com eles, em Mato Grosso do Sul, conforme a pesquisa, cerca de... O índice apresentou aqui em Campo Grande, tá? Isso aqui para Campo Grande, apresentou um índice de variação de menos 0,3%. Então, a intenção de compra aqui em Campo Grande, comparado com outros anos, apresentou menos 0,3%, tá? Sendo uma redução aí de 0,7% entre famílias cuja renda é de 10 salários mínimos ou até 10 salários mínimos mesmo. Esse é o assunto, tá? E para Mato Grosso do Sul, a intenção de compra continua a mesma do ano passado, então não teve muita variação como Campo Grande, que teve um pouquinho dessa redução. Bom, não sei como é que tá para vocês aí em Três Lagoas, mas aqui em Campo Grande, ainda mais mesmo com essa redução, o pessoal está disposto a gastar neste Natal, viu, Zé? Por aqui também, viu, seu Gerson? Por aqui também o pessoal está no comércio, está comprando, a economia está aquecida, o pessoal realmente está gastando aí. E ó, você que está em casa, nos acompanhando, no trabalho, onde quer que seja, pode ter certeza que vai receber um presente sim, viu? Pelo que eu tenho visto aí, desde segunda-feira estou indo ao centro à noite, acompanhando ali a movimentação aqui em Três Lagoas, Gerson. O pessoal está na rua comprando e gastando. Gerson, obrigado pela sua participação, meu irmão. Até amanhã, uma ótima tarde de trabalho para você. Muito bem, vamos continuar aqui com o nosso TVC agora. Além de informação, tem dicas, é claro, porque precisamos economizar, não é mesmo, Mari Verdun? Claro que precisamos. E sobre este assunto, né? Se for saúde, Sete Farma é o lugar onde você compra todos os seus medicamentos com os melhores preços e a entrega, gente, ó. É assim, num estalar de dedos, até porque aqui em Três Lagoas tem dois endereços para melhor atender você. Confira. Chegou a hora de falarmos sobre saúde, porque é o que temos de mais valioso nessa vida, não é mesmo? Cuide da sua saúde na hora de comprar os seus medicamentos com melhores descontos e também atendimento especializado, você já sabe, é aqui na Sete Farma. Umidificador de ar, capacidade de 3 litros, diversos personagens, por apenas R$ 145,00. Tem também um medidor de glicose no sangue, GTEC, só R$ 89,90. E não para por aí, porque ainda tem o inalador GTEC, com 3 anos de garantia, por apenas R$ 129,90. Farmácia Sete Farma, loja 1, na rua Manuel de Faria Duque, Jardim Maristela. Loja 2, Avenida Clodoaldo Garcia, Santos Dumont. Farmácia Sete Farma, porque quem ama, cuida. Então já separa aquela receita que você tá em mãos, né? Se você tá precisando também de um remédio, o mais rápido possível, procure a Sete Farma. Aqui na 2, olha, vem comigo, Ricardinho, porque eu vou bater um papo com meu amigo Israel Espíndola. Não só comigo, dona Mari Verdun, mas vamos ao vivo, a partir de agora, lá pro reality show Essa Ronda é Minha, onde está o nosso diretor de produto, Fernando Moraes. E eles, os guerreiros, os bravos que já suportaram mais de 40 horas em cima de uma motocicleta. Fernando Moraes, meu irmão, quanta emoção nessa reta, cada vez mais afunilando, cada vez mais acirrado essa disputa. Bom dia!
Bom dia para você, meu querido Israel Espíndola. Me ouve bem? Tá chegando bem o som aí? Pode confirmar para mim, meu querido Israel? Opa, tudo certo, ouvindo? Maravilha, maravilha. Então vamos seguindo daqui. Meu caro Israel Espíndola, falamos aqui ao vivo do reality show essa Honda é minha. E antes de eu conversar com a Larissa, aqui da Honda Moto 3, eu quero chamar a atenção da nossa audiência da TVC HD, canal 13.1, desta pilha de produtos que temos aqui na nossa frente. É quase que dá para me esconder aqui atrás dela. É tanto produto, tantos produtos, e daqui a pouquinho esses produtos vão aumentar, que nós teremos daqui a pouquinho inteirando 48 horas de prova. 48 horas de prova daqui a pouquinho. Vamos bater palmas! 48 horas de prova daqui a pouquinho. Teremos um bônus especial para aqueles que estão aqui pensando em desistir, não desistir. Para aqueles que estão, de repente, precisando ali de um motivo a mais, continuar aqui por mais algumas longas horas no nosso reality show Essa Honda é Minha. Conversava eu há instantes atrás com a Larissa, ao vivo na programação da Cultura FM, e eu fiz a seguinte pergunta para a Larissa. Larissa, eu não tenho nem condição física, nem psicológica piorou, né? Para subir numa moto dessa e ficar aí 40, 50, 60 horas. Pessoas como eu, o que podem fazer para adquirir uma Honda maravilhosa aqui em Três Lagoas? Fernando, então, para você que quer adquirir a sua Honda, é só entrar em contato com os melhores consultores de toda a cidade que se encontram aqui na Honda Moto 3. Então, é só você chamar a gente que você vai sair de moto zero. Que maravilha. E vocês estão também dando expediente aqui durante o reality show Essa Honda é Minha. Estão aqui, logicamente, trabalhando, né, e apresentando os modelos, as condições da Honda Moto 3. Então, quem vier até o reality, sempre tem um vendedor de plantão aqui, é isso? Exatamente, a gente está mobilizando toda a nossa equipe de vendas para que sempre esteja pelo menos algum vendedor aqui para dar todo o suporte para o público que está aqui, tanto torcendo quanto também querendo saber mais informações sobre o reality e também sobre as motos. Que maravilha, a gente agradece a sua participação aqui no TVC Agora. Obrigado, em nome do Grupo RCN, leve um abraço para a Emily, para toda a equipe de atendimento da Honda Moto 3 e esse agradecimento do Grupo RCN de Comunicação, porque são 6 anos dessa parceria. Então, em nome aqui do Paulo Guerra, em nome do Lucas Congro, gostaria de que você levasse esse abraço para a Emily e para toda a equipe, até porque vocês confiam no Grupo RCN de Comunicação, até porque esse evento só acontece, essa Honda é minha, só tem esse nome por conta dessa parceria especial com o Grupo RCN. Fechado? Fechado. Nós que agradecemos toda a parceria de vocês e estar mais um ano aqui é maravilhoso. Maravilha. Obrigado, Larissa. Pode ser aqui pela minha direita? Obrigado. Deixa eu aproveitar aqui, nesse momento está sendo feita uma aferição aqui da saúde de um dos nossos guerreiros, é o Buguinho. O Buguinho está por ali e eu quero saber, assim que possível, quero saber do Lucas, não o Congro, o outro Lucas. É o Lucas, socorrista do Leituga Saúde. É como que está a saúde da turminha aqui. Quero saber se está todo mundo bem ou se já tem gente abrindo o bico. Daqui a pouquinho eu vou conversar com o Lucas, ele está fazendo ali a aferição da pressão arterial, dos sinais vitais, do nosso querido Buguinho. Marilé acabou de voltar da sua pausa, ela tinha um cartão da última gincana e ela utilizou essa pausa agora e ela acabou de ter essa pausa. Então, com certeza, está renovada para mais algumas horas aqui no nosso reality show Essa Honda é Minha. E aí ela já teve também, dentro desta última pausa, nós tivemos também a troca das motos. Então, algumas motos que estão longe do enquadramento, a gente vai trocando os nossos competidores aqui. Só para explicar melhor para a nossa audiência, no final nós teremos apenas esta câmera em que estamos falando nesse momento, ativa. As demais câmeras estarão ocultas, para entregarmos uma melhor qualidade de imagem para você que nos acompanha pela TVC HD Canal 3.1. Então, é apenas esse enquadramento com apenas essas 3 motos, depois 2 motos, e depois que vence o melhor, vai estar funcionando. Vale lembrar que essa câmera aqui, meu caro Lucas Congro, ela tem uma tecnologia, inclusive, é do sono. Então, quando a pessoa está bocejando muito, ela mede. E também a temperatura. Por exemplo, se ela tivesse nesse momento enquadrada na gente, ia estar aqui nos 70 graus, né? Com certeza. Para mais, né? O Buguinho está quase morrendo ali. O que a equipe médica falou?
equipe médica está inteiro, está inteiro. Então tá bom. Temos uma desistência aqui. Ah, não. Vai desistir? Certeza? Ó, daqui a pouquinho a gente vai bater 48 horas. Não está com certeza? A gente vai entrar em 48 horas daqui a pouquinho. Agora, é que a gente está fora do enquadramento aqui. Agora, se você tiver certeza que vai descer... Ó, temos um bônus daqui a pouquinho nas 48 horas. Acabei de falar. Então, falta pouco para as nossas 48 horas. Agora, se quiser desistir, tem um monte de gente aqui que vai ficar muito feliz com você. Você vai fazer a felicidade da turma. Aí é com você. Eu quero saber assim, sim ou não? Vai continuar? Sim ou não? Vai continuar. Então tá bom. A gente vai até o limite, porque a gente quer testar o limite. E aqui é o seguinte, aqui é para quem aguenta, amigo. Então, nesse momento, a Maria Helena segue firme aqui. A nossa querida Dani segue firme por aqui também. O nosso querido Cabeça Verde segue firme aqui também. Silvano segue firme também. Marileia está por aqui também, firme ainda. E agora, depois da pausa técnica, então, fica até 2030 aqui. E aqui o nosso querido Buguinho também. O pessoal do Leituga já liberou. Ô, Lucas, chega aqui. O pessoal do Leituga já liberou até 2050. O homem está inteiro. Lucas, fala para a gente, em linhas gerais, a condição dos nossos competidores aqui. Nós estamos por aqui verificando os sinais vitais dos concorrentes, né? Sempre verificando se está tudo ok com eles. E daqui para frente agora eu tenho um conselho para todos. Quando forem ao banheiro, não tranque a porta. Porque vocês estão bem debilitados. Pode ser que aconteça alguma coisa lá dentro. Se a porta estiver trancada, vai dificultar nosso trabalho. Ou seja, baixa pressão, né? Tá ali, aí. Senta ali. Ar-condicionado em cima da cabeça, nesse banheiro maravilhoso da Birigui Soluções Sustentáveis. Aliás, pedi para o Lucas, ele, Lucas Congro, pega ali, fazendo favor, minha colinha, com o nome das empresas parceiras. Então, senta ali, baixa baixa a pressão, e aí corre o risco de ter um apagão ali, né? É isso mesmo, pode ter um mal-estar e vir a desmaiar, né? Aí vai dificultar um pouco o trabalho da gente. Maravilha, obrigado, Lucas. Pode sair pela minha esquerda aqui, representando a Leituga Saúde. A gente aproveita para agradecer também, falando nos nossos apoiadores. Lojas G, aqui tem tudo para você e tem um estacionamento maravilhoso, subterrâneo, para você deixar o seu carro longe do sol. Leituga Saúde, Suco Prates incrível, maravilhoso. Aliás, a água de coco representada pelo Rosalvo e a equipe do Suco Prates é incrível. Assim como o pão de queijo goianinho e o Suco Prates que você já conhece. Multiserve, Soluções Sustentáveis Birigui e DMS Fibra Ótica. Aliás, essa conexão que nós estamos ao vivo nesse momento na TVC HD, canal 3.1, só é possível por conta da DMS Fibra Ótica e também da Multiserve. A gente agradece também Megatec, Ener 3, Croassonho, Morena Mulher, Amigão Supermercados, Pé Legal, Gingim Culinária Asiática, Frutas Lagoa, Márcia Carli, Mega Real, Passos Calçados, Stop Car, Trilhas da Amazônia, Vidrobox, Bom Bife, Decor Colors, Brasil Shop Construções, Shopping do Pão, Family Store, Ótica Especializada e Arrumacar são as marcas parceiras do nosso sexto reality show, Essa Ronda é Minha. Agradeço aqui, meu querido Israel, me despeço aqui, lembrando o seguinte, dando spoiler aqui. Acabando o TVC agora, nós completaremos 48 horas de prova. 48 horas. Então aí nós teremos uma gincana bônus. Essa gincana bônus vai ter uma condição especial para os nossos competidores conseguirem ficar firmes aqui por mais muitas horas aqui. E eu encerro aqui dando, meu querido Israel Espíndola, os parabéns para uma colega de trabalho. E no nome dessa colega de trabalho, eu quero agradecer a todos os colegas do Grupo RCN de Comunicação. Toda a equipe, desde a diretoria aqui presente, representada pelo Lucas Congro, aos nossos queridos colegas gestores, representados aqui pelo Paulo Guerra, nosso gerente. E eu abraço a toda a nossa equipe, abraçando a Mari Verdun. Porque a Mari Verdun, ela atravessou a noite inteira, essa madrugada inteira aqui no nosso reality show, Essa Ronda é Minha, interagindo com a nossa audiência que estava acompanhando madrugada inteira pelo canal 13.1 da TVC.
interagindo com os nossos amigos aqui que aqui estavam torcendo. Então eu abraço nesse momento a Mari Verdun. Aceite minha salva de palmas para você, minha querida Mari Verdun. Muito obrigada, muito obrigada, Fernando Moraes. Um abraço para toda a nossa equipe. Tamo junto. Bem, parabéns. Conversávamos há pouco. O diretor, se quiser deixar só as imagens aqui, porque cada vez que entra o reality, é uma chuva de mensagem no nosso WhatsApp. As nossas plataformas digitais, o Instagram, o Facebook, bomba. É porque as pessoas querem saber o que está acontecendo no reality. Mas conversávamos há pouco, antes de entrar no ar, sobre justamente o reality. É uma ação do grupo. Eu, na medida que posso, vou lá, não é? Exatamente. Na primeira noite eu estive lá. Ontem à noite também estive lá conversando. Essa imagem que eu queria, olha. Maravilhosa. Essa imagem que eu queria, Mari Verdun. Porque mostra certinho quem que era a candidata que estava querendo desistir. Mari, aponta pra mim, você que tá acompanhando. Mari, essa aqui é a... Essa daqui é a Maria Helena, era? Maria Helena, certo, era ela. Ela, né, que o Fernando tava conversando. Às vezes ela tava tirando alguma dúvida ali e ele pediu pra guardar mais um pouquinho. Espera que vai ter a pausa, né? Você espera que vai ter a pausa, você vai poder. É cansativo, hein? É cansativo. E ela é uma das participantes que tá mais, assim, tranquila, Israel. Porque, olha, ela ontem, assim, sono você não via. A única coisa que ela teve foi pressão baixa ontem no final. Na verdade, na madrugada, acho que por volta da 1h, né? Aí a equipe lá do Leituga Saúde pediu pra gente ficar atento a ela. E ela foi conversando com a gente numa boa e conseguiu aí recuperar, então, a pressão, né? Olha só, do lado da Maria Helena nós temos... A Daniela. A Daniela, inclusive, tem um ritmo muito bom. Muito bom. Porque a fisionomia dela, da hora que ela sentou na motocicleta até agora, chegando e próximo a 48 horas, é essa daqui, ó, de tranquilidade. Não muda. É como nós estamos dizendo hoje de manhã. A euforia, né, vai encher a pessoa. Chega lá naquele momento de euforia, adrenalina, vai. Mas depois ela vai baixando, vai baixando, vai baixando. É verdade, Israel. E ela tem uma torcida, gente. Eu falo, olha, se você puder, passe lá no estacionamento da Loja G pra você ver de pertinho. Prestigiar também. Olha, e fazer suas compras também. Mas a Daniela, ela tem uma torcida que, assim, eles revezam, Israel. Olha, que legal. Deixam uma quantidade da família, o pessoal vai dormir. Tem gente que dorme dentro do carro, lá no estacionamento mesmo. Lá na nossa grade tá cheio de cartazes pra ela, que família, a família, os amigos fazem. E, gente, até mesmo um tchau, tipo, ô Dani, ô Marileia, um grito, a pessoa já dá aquela, né, aquela acordada. Pra ser justo com todos os participantes, vamos analisar, já analisamos a Maria Helena, já falamos da Daniela, a Dani, vamos falar do Tchutchuca. O Tchutchuca me surpreendeu. Ah. Porque ele chegou aqui quieto na dele... Ah, eu falei assim, não ia resistir. E ele também segue nessa mesma toada aqui, ó, com a mesma fisionomia. Por que eu digo? Porque agora o emocional começa a falar. Porque quando vê os competidores desistindo, o que acontece? De duas uma, ou ele se sente fortalecido. Acredito que agora eu vou ganhar. Ou ele vai... Ah, chega, eu vou desistir também. Mas não, Mari, você que esteve lá, ele também tá firme e forte. Firme e forte. Tem duas coisas que ele falou que tava pegando. Um, né, era a postura dele, que tava incomodando. A postura conforme senta na moto. E a segunda coisa era o sol. Então agora, ó, a partir de meio-dia, uma hora, o sol batia aqui na moto dele, ó, ele tava nessa moto aqui. Então o sol batia ali na perna dele e ficava insuportável de aguentar. Mas, né, nós, como desde o início nós falamos que conforme fosse descendo, as pessoas fossem desistindo, nós iríamos mudar eles de lugar para ficar em uma câmera só. Então, acredito que agora, meu amigo Israel, agora ele vai que vai, ouve, porque essa, olha... dança nas motocicletas. Bom, seguindo aqui a sequência, ele, que é o imbatível, né, todo mundo está na caça dele, o último campeão do reality show, Silvano. Você quer que eu falo? Claro, por favor, você é a nossa comentarista oficial. Gente, pleníssimo, tá? Foram 72 horas que ele ficou aí na última prova, na nossa última edição do reality, então ele está muito pleno. Ontem começou a bater um sono, mas um dos bônus era deixar uma garrafinha de água com ele na moto. Então ele passava água ali, começava a bater na perna e pronto, era só
Isso, se você for olhar o semblante deles todos bem de pertinho, quando você for lá, você vai ver que ele e a Maria Helena são os que estão mais tranquilos. Muito bem. Bom, seguindo aqui, chegamos a... Marileia. A Marileia também surpreendeu. A Marileia, ela é uma grande concorrente porque ela é personal, né? Então ela já trabalha ali o corpo. É ela que é do CrossFit? Isso, ela trabalha já corpo, mente, alimentação. E a única coisa que pega pra ela é que ela tem pressão baixa. Pois é, nós vimos inclusive o pessoal da Leituga fazendo atendimento, né? Só isso. O demais é sono, né? Sono que pega acho que em todos eles, mas ela mesma é só a pressão. Mari Verdão, e pra fechar, no sorridente Buguinho, hein? Quem diria? Torcida lá grande, lá do Jardim tá? Glória, atenção Jardim Glória, dá um apoio lá pro Buguinho que ele tá precisando. Torcida enorme do Buguinho. Todo mundo trabalha, então todo mundo vai no final do dia, né? Certo. Então a gente conversa com a torcida lá, mas o Buguinho ontem, só um pouco mesmo com sono, ele deu umas pescadas ali, a gente já acionou, né, nossos técnicos aqui para falar Buguinho, então a gente pode chamar ele 3 vezes, se ele não responder aí ele tá desclassificado, mas ele deu uma cochilada ali, quando o fiscal foi lá e, né, chamou a atenção, já passou já o sono, foi tranquilo. Mari Verdão, explica pra gente agora, Mari Verdão, porque nós estamos acompanhando, as imagens são ao vivo e estamos vendo aqui que alguns candidatos, inclusive, tem uma garrafinha de água que se coloca no chão, essa também tem. Há poucos nós vimos a Maria Helena. A Maria Helena sendo atendida, né? O fiscal está ali conversando com ela. Ela quis desistir, mas vai ter um intervalo. Explica pra gente, Mari. Olha, Israel, esse, na verdade, é um bônus que acontece na primeira edição do nosso reality, tá? Nós nunca deixamos, então, uma garrafinha com eles. Porém, isso aqui, ó, são, né, materiais, alimentos não perecíveis. Desistiu. Desistiu. Olha aí. Quem? A Maria Helena desistiu. Ao vivo, hein? Acaba de desistir a candidata Maria Helena, desce da moto. Durante a participação do Fernando, ela já tinha anunciado que não estava aguentando. E agora, quando a Mari estava explicando aqui, desculpa até a Mari te interromper. Não, imagina. Mas ela realmente acaba de desistir. Mari Verdão. Que pena, temos gente. Temos 5 concorrentes, Mari Verdão. 5, Israel. A partir de agora, está funilando. Mari. 5 concorrentes. E como eu estava dizendo, essa garrafinha é um bônus deles. Por quê? Isso aqui vem de arrecadações das gincanas, né? Cada gincana que a gente faz, eles trazem, né, uma fralda, ou já levaram fralda, já levaram gelatina. E aí tem um bônus. Esse bônus, esse ano é a primeira vez, né, de deixar a garrafinha aqui com eles. Então, tá tranquilo. A torcida que ajudar, que levar, ele ganha o bônus aí e faz toda a diferença no decorrer da prova, né, Israel? Muito bem, Mari. Obrigado. A Mari Verdão, nossa comentarista oficial do Reage. Tá acompanhando lá praticamente um reality que está vivendo, né? Pois é, já estou nesse reality. A senhora, inclusive, estaria de folga agora à tarde para dormir. Acaba de ser escalada para voltar para lá, dona Mari Verdão. Pelo amor de Deus. A Mari Verdão, veja, temos 5 concorrentes, Mari. 5, Israel. 5. Será que vai chegar até sexta-feira, Mari? 5 concorrentes. Será que eles vão encarar mais uma noite? Eu acredito que vai. Pelo menos essa noite passa. Agora, amanhã eu já não sei. Mas essa noite são, assim, participantes que estão ali acirrados, estão ali focados para levar essa moto para casa. Então aqui, ó, Marileia ainda vai por muito tempo, a não ser que a pressão dela não ajude, né? Tá bem, tá super bem. Mas vai super bem aqui, o Tchutchuca também vai super bem e... Não posso nem falar aqui, então, do Silvano, né? Que são 72 horas, a gente tá com 48 agora. 48, então, próximo de próximo, 48. Próximo, né? Olha só, Mari, uma coisa que você falou bem é que todos eles, além do preparo, do corpo, estão também com a mente muito boa. Aqui ficou os melhores dos melhores. Exato. A partir de agora é o top 5. Gente, são os melhores. São as pessoas que estão ali tranquilo, com a expressão visual da fisionomia intacta, do jeito que subiram na motocicleta, eles permanecem, horas ou outras, uma esticadinha, que é normal, né? Estão ali vibrando, mas são aí os top 5, são os 5 melhores candidatos. E aqui vai, nossa, a ansiedade já vai, vai aumentando, aqui numa vibração, né? Já não quero nem chamar, para o jornal, vamos só acompanhar. Brincadeira. Gente, tá acontecendo e a gente tá acompanhando. É isso. Vamos aí. Vamos deixar um televisor aqui ao vivo, Mari, enquanto a gente fala aqui das informações,
mas acompanhando o que está acontecendo. No próximo bloco tem o Pulseira de Prata. Não saia daí. Ofertas de fim de ano Lojas G. Tem brinquedos com preços imperdíveis. Bola de futebol costurada ou de vôlei só R$19,99 cada. Boneca Sonho Azul de R$99,99 por R$59,99. Cavalo Upa Upa Musical só R$59,99. Parcele suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Ofertas de fim de ano Lojas G. A gigante do celular. Esta é mais uma sessão da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Tem muita coisa em debate por aqui. Fiscalizações, apresentação de projetos de lei e tudo que vai para votação, a gente acompanha ali naquele telão de forma totalmente transparente. E você sabe, o que acontece aqui reflete aí fora na vida de cada cidadão. Desde grandes projetos de infraestrutura, como as novas rodovias e a rota bioceânica, que impactam toda a logística e desenvolvimento do nosso estado. A atenção com o meio ambiente e a proteção dos recursos naturais, a evolução dos serviços públicos como a educação, saúde, segurança e lazer, passando pela luta das coletividades, até a conquista de direitos individuais. A Assembleia está com as portas abertas, mas você pode acompanhar tudo pela sua casa, pelas plataformas e redes sociais. Tá esperando o quê? Moderna. Próxima. Nossa. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Estado do Pantanal. A Dog in Box Pet Center está chegando em Três Lagoas com os melhores produtos e os melhores preços em um só lugar. Garanta 10% de desconto e frete grátis. Fique ligado, pois em breve, o maior pet center do MS estará pertinho de vocês. Na rua Doutor Munir Tomé, 566, esquina com a rua Antônio Trajano. Acesse agora www.petdoginbox.com.br. Dog in Box, seu supermercado animal. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$19,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Lux Color com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Tá na hora do Pulseira de Prata. De volta com o TVC Agora, o momento é o setor policial Pulseira de Prata. Veja só, um policial de folga prendeu um homem de 29 anos por tráfico de drogas após aí o militar, né, desconfiar da atitude suspeita de dois homens. Que coisa! Vamos com Alfredo Neto, ao vivo, direto das ruas de Três Lagoas, que traz para nós esta informação. Alfredo? Olá, Israel. Bom dia para você e a todos que nos acompanham nesta quinta-feira. Ontem, um policial que retornava para casa, estava de folga, avistou dois homens sentados em frente a uma residência com uma sacola na mão e atitude suspeita, na rua Egídio Tomé, no bairro Jardim Alvorada. Durante esta notória ação duvidosa, o policial
fez uma ligação no telefone 90 e pediu apoio do Copom para uma viatura ir até o local e auxiliar na abordagem. Durante esta abordagem policial, junto com a Força Tática, ali foram localizados no bolso do homem de 29 anos R$ 484 em dinheiro e ainda 10 porções de maconha. Na sacola que ele estava carregando, que estava ali nos pés dele, havia mais uma pequena quantidade de maconha e alguns cigarros já preparados para a venda. De acordo com o relato desse homem de 29 anos, ele vendia um entorpecente em frente à residência, estava acompanhado do colega que só teria parado para prosear e vendia as paradas de drogas de R$ 10 e paradas de R$ 50. O mesmo recebeu voz de prisão, foi levado para a DEPAC, onde foi autuado em flagrante. O colega dele prestou depoimento, ficou registrado como testemunha e foi liberado. A droga apreendida foi entregue para a Polícia Civil fazer o catálogo da ocorrência, já segue apreendida e será entregue para a Justiça para fazer o descarte devido, Israel. Muito bem, Alfredo, vamos falar de uma casa aí que pegou fogo na noite desta quarta-feira durante a destruição do imóvel. Um cãozinho acabou morrendo, rapaz. Que tristeza, onde foi isso? Israel, foi ali no bairro Paranapungá, aonde essa residência, que estava fechada e somente com um cãozinho dentro, acabou pegando fogo. Acredita-se que foi um curto-circuito e, infelizmente, o cãozinho não conseguiu se salvar, acabou sendo queimado ali pelas chamas que destruiu o imóvel. O corpo de bombeiros foi chamado na noite de ontem para conter as chamas nesse imóvel, mas, infelizmente, não pôde fazer muita coisa a não ser um rescaldo e fazer ali somente a averiguação para ver se as paredes não haveria risco de queda. Infelizmente, o fogo destruiu rapidamente tudo que havia no local. Nenhum ferido, felizmente, mas para a família que tinha esse animalzinho, esse pet, acabou perdendo esse animal dessa forma trágica, queimado no meio desse incêndio que destruiu também todos os bens que haviam dentro desse imóvel, Israel. Ô Alfredo, você está sabendo agora com mais detalhes aí, foi um incêndio provocado ou foi algum problema de eletricidade? Israel, esse do bairro Paranapungá acredita-se que seja um curto-circuito. Hoje de manhã o corpo de bombeiros foi chamado para um outro possível incêndio lá no local conhecido como Invasão, na saída para a Brasilândia, após o bairro Guanabara, aonde, segundo informações, o próprio morador da residência teria ateado fogo na casa. Ao chegar no local, os militares do Corpo de Bombeiros foram informados pelo homem, que é dono do imóvel, que o fogo teria sido provocado pela esposa, que tem problemas psiquiátricos, e ele já havia conseguido conter ali alguma parte do incêndio. O incêndio esse que não tomou conta do imóvel, apenas em alguns objetos, os militares do Corpo de Bombeiros conduziram essa mulher na ambulância, na UR-113, para a UPA, para que ela pudesse ser medicada e se acalmasse após um surto psicótico e ter ateado fogo na própria casa, Israel. Ah, sim, Alfredo. Muito bem. Muito obrigado pela informação. Alfredo, segura um minuto aí, que eu tenho um recado especial para a nossa audiência, mas já eu volto com você. Mari Verdã. Alô, você de Três Lagoas. Gente, chegou a sua vez de ter a sua experiência Claro Fibra com uma oferta imperdível. Isso mesmo, 500 mega com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. É, você não pode perder, gente, 500. 500 mega por apenas R$ 59,90 por mês. É a sua oportunidade de ter a banda larga mais rápida e a rede Wi-Fi mais estável do Brasil. E ainda, olha só, e ainda curtir a maior plataforma brasileira de streaming. É isso mesmo. Então corre, aproveita essa oportunidade que dá tempo, está imperdível. 500 mega com Globoplay, opa, com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. E olha só, você vai ficar de fora. Vai. Não vai ficar de fora, né? Então, ligue para o 0800 720 1234 ou acesse claro.com.br e vai para Claro. Faz aí o seu multiclaro. Você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Israel Espíndola. Muito bem, dona Mari Verdão, obrigado. Em outubro de 2023, Campinas, né, em São Paulo,
mais um brasileiro entrou para a estatística e perdeu seu veículo para os ladrões. 3 meses depois do furto ocorrido no interior paulista, onde levaram um carro, deixando mais uma pessoa no prejuízo. O carro foi recuperado e foi localizado onde? Quem conta para a gente é ele, Alfredo Neto. Aqui em Três Lagoas, Israel, aqui na Cidade das Águas, carro esse que estaria sendo levado para Campo Grande, aonde um homem de 29 anos estava dirigindo esse veículo, um Fiat Argo de cor branca. Ao ser parado pela barreira da PRF na BR-262-KM-23, o homem disse que estaria indo para Campo Grande a trabalho e que o carro era pertencente à irmã dele. Durante a checagem aos documentos, os policiais estranharam porque não batia a placa com o documento e o ano de fabricação do veículo. Durante uma checagem minuciosa, os policiais descobriram que o número do chassi havia sido remarcado. E durante essas buscas, eles conseguiram descobrir o número verdadeiro do chassi e, na busca no banco de dados do Conselho Nacional de Justiça, foi constatado que esse veículo teria sido roubado há 3 meses atrás, lá na cidade de Campinas, interior paulista, após um assalto. O homem disse que não sabia que esse carro teria sido roubado, que o carro era pertencente à irmã e que estaria indo para Campo Grande a trabalho. A história não convenceu os policiais, já que ele foi levado para a delegacia de Polícia Civil, a DEPAC, aonde ele prestou esclarecimentos e por lá ficou preso, já que foi dado flagrante nele. Com ele, além do carro, foram apreendidos também um aparelho celular, uma corrente de ouro e um relógio, além de carteira com vários cartões bancários e dinheiro. Agora o homem segue preso até passar pela audiência de custódia ou ser habilitado a ele uma fiança para que ele possa responder o processo em liberdade. O carro já está no pátio do Detran, aonde vai ser periciado pela polícia científica e posteriormente liberado para que a vítima possa vir até Três Lagoas para buscar o veículo, a qual ficou 3 meses sem, e com certeza, né, Israel, já acreditava que não iria mais reaver esse veículo. Veículo esse que possivelmente seria levado para o Paraguai para ser trocado por entorpecente ou carregado para voltar cheio de drogas. Verdade, Alfredo. A rota é essa. Rouba-se veículos no Sudeste e manda para o Paraguai ou para a Bolívia, onde é trocado por drogas. Alfredo Neto, muito obrigado pelo seu trabalho, trazendo a informação do setor policial. A gente se vê amanhã no RCN Notícias. Bom trabalho para você. Muito bem, senhoras e senhores, a gente segue por aqui com o TVC Agora. Ah, daqui a pouco a gente vai dar mais uma espiadinha lá no reality, hein? 5 concorrentes, as horas estão passando, o funil está cada vez mais afunilando, então não saia daí não, eu volto já. Esta é mais uma sessão da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Tem muita coisa em debate por aqui. Fiscalizações, apresentação de projetos de lei e tudo que vai para votação, a gente acompanha ali naquele telão de forma totalmente transparente. E você sabe, o que acontece aqui reflete aí fora na vida de cada cidadão. Desde grandes projetos de infraestrutura, como as novas rodovias e a rota bioceânica, que impactam toda a logística e desenvolvimento do nosso estado. A atenção com o meio ambiente e a proteção dos recursos naturais, a evolução dos serviços públicos, como a educação, saúde, segurança e lazer, passando pela luta das coletividades, até a conquista de direitos individuais. A Assembleia está com as portas abertas, mas você pode acompanhar tudo pela sua casa, pelas plataformas e redes sociais. Está esperando o quê? Moderno. Próximo. Nossa. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, Estado do Pantanal. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$ 19,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Ofertas de fim de ano Lojas G. Tem brinquedos com preços imperdíveis. Bola de futebol costurada ou de vôlei só R$ 19,99 cada.
Boneca Sonho Azul de R$99,99 por R$59,99. Cavalo Upa Upa Musical só R$59,99. Parcele suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Ofertas de fim de ano, Lojas G. A gigante do celular. Ó, inscrições abertas para o curso técnico em Agropecuária Senar MS. Eu acho que esse é o seu perfil, hein, Matheus? Conhecimento sobre diversos setores do agro, curso todo presencial com aulas práticas no Centro de Excelência do Senar MS. Tem ainda o técnico em florestas, curso noturno, dá para conciliar numa boa, hein? E são gratuitos. Eu acho que esse é para mim. Cursos técnicos Senar MS. Inscreva-se já! Ao adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande, cedendo o direito de resgate. Chegou o especial de Natal do MS Cap. R$400 mil só no quarto sorteio. R$400 mil até o Papai Noel quer. E tem mais. Além do primeiro, segundo e terceiro sorteios, no Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. Serão 50 ganhadores, prêmios para toda a nossa região. E no quarto sorteio, R$400 mil de uma só vez. Isso mesmo, R$400 mil. MS Cap. Ho, ho, ho! A Dog in Box Pet Center está chegando em Três Lagoas com os melhores produtos e os melhores preços em um só lugar. Garanta 10% de desconto e frete grátis. Fique ligado, pois em breve o maior Pet Center do MS estará pertinho de vocês, na rua Doutor Munir Tomé, 566, esquina com a rua Antônio Trajano. Acesse agora www.petdoginbox.com.br. Dog in Box, seu supermercado animal. Nesta segunda-feira, uma decisão do Ministério Público havia pedido a suspensão do processo seletivo para a contratação temporária da Prefeitura de Três Lagoas. Mas a decisão foi revertida após acordo firmado entre as duas partes e o processo está mantido. A reportagem é do repórter Emerson William. A Prefeitura Municipal publicou um edital no dia 11 de dezembro para a contratação de novos profissionais para atender as demandas aí da administração pública. Mas o Ministério Público teve alguns questionamentos a respeito desse processo seletivo e pediu até, na verdade, a suspensão deste edital. Mas parece que foi tudo resolvido. Sobre este assunto, eu vou conversar com o secretário de administração, Gilmar Taboni, que vai falar a respeito do que houve aí, né, e o que aconteceu agora. Parece que está tudo certo, né, Gilmar? Explica para a gente aí como que foi todo esse processo. Exatamente. Publicamos no dia 11 um edital para um processo seletivo para a contratação de 330 profissionais, né, das secretarias de saúde, de assistência social, de educação e da própria administração. O Ministério Público teve algumas dúvidas a respeito do que nós publicamos e com isso pediu uma suspensão cautelar do processo seletivo. Diante disso, o próprio Ministério Público solicitou que fizéssemos uma reunião, né, para que pudéssemos esclarecer essas dúvidas, né, que em algum momento poderia parecer que tinha alguma coisa ilegal. Então, fomos procurados pelo Ministério Público, sentamos, conversamos, esclarecemos todas as dúvidas e ontem mesmo, à tarde, antes de sermos oficiados quanto a essa suspensão cautelar, o Ministério Público já solicitou a extinção da cautelar. Ou seja, o processo nem suspenso foi, né? Nós esclarecemos todas as dúvidas do Ministério Público, principalmente a respeito da questão das entrevistas, como acontecerão as entrevistas. O Ministério Público nos solicitou que fôssemos um pouco mais claros no que pedimos, o que íamos fazer. Diante disso, né, estamos com nossa equipe toda reunida e até amanhã devemos republicar, ou seja, vamos fazer uma retificação desse edital com alguns fatos, né, bem claros para que as pessoas possam entender de forma bem transparente tudo que a gente pede, né? Lembrando que, como as inscrições iam até dia 22 e todas as que foram feitas não foram suspensas, as inscrições que já foram feitas continuam valendo, as nossas inscrições que iriam até sexta-feira, dia 22, nós vamos dar mais um prazo até o dia 27. É importante reforçar que não tem nenhuma situação dentro do nosso processo seletivo que está deixando de atender a lei. Nós estamos fazendo tudo com transparência e dentro da lei, conforme a orientação do nosso prefeito Ângelo Guerreiro. Certo. Essa decisão ocorreu na segunda-feira, mas tudo já foi acertado na terça-feira, então no dia 20 de dezembro, na dia 19 de dezembro, na verdade, é isso?
Exatamente. O doutor Etelx, que é o do Ministério Público que nos procurou, ele tinha pedido a suspensão cautelar. Na segunda-feira à noite saiu, né, a solicitação. Nem oficiados fomos, né? A prefeitura não tinha sido oficiada ainda. Mas o próprio Ministério Público nos chamou em uma reunião ontem à tarde, sentamos nós da administração, da Secretaria de Administração, junto com o nosso procurador jurídico, conversamos com o doutor Etelx, esclarecemos todos os pontos a ele e ele, né, pediu que a gente fizesse umas pequenas modificações. Essas modificações não mudaram nada no processo seletivo. Então, por exemplo, nós vamos ter umas mudanças com prazo, alguma coisa, somente nesse sentido. E diante disso, ele mesmo solicitou ao juiz a extinção da cautelar. Então, foi extinta a cautelar e o processo continua valendo, né, de acordo com o edital que estava dia 11, com as pequenas alterações que iremos fazer e publicar até na sexta-feira. Certo, então agora o processo seletivo continua ocorrendo normalmente. O senhor já falou que as inscrições, né, vão ser aí prorrogadas até o dia 27. Então, explica pra gente por que então do processo seletivo e não um concurso público? Então, assim, uma das coisas que a gente tem, nós temos nesse momento um concurso vigente. Esse concurso ainda está homologado e tem vigência até fevereiro do ano que vem. Já estamos analisando a possibilidade de prorrogá-lo por até mais 2 anos. Diante disso, nós verificamos que alguns cargos, por exemplo, alguns cargos para atender os autistas da educação, que nós não tínhamos no concurso passado, nesse último concurso de 2018, e não tínhamos aqui na nossa situação, um concurso de 2021, né? Não tínhamos aqui na prefeitura. Então, abrimos novas vagas, criamos 100 vagas para a educação e, diante disso, entendemos a necessidade de fazer a contratação. A forma mais rápida de fazermos e com um custo menor para o município é um processo seletivo, né? Que são profissionais que são contratados de forma temporária para que a gente tenha tempo para avaliar a necessidade ou não de que a gente coloque isso em concurso e, se houver necessidade, com certeza, nos próximos anos aí a gente fará o concurso. Vamos dar uma passada rápida sobre o que é o processo seletivo. São 330 vagas e elas vão atender quais áreas? Nós temos 330 vagas colocadas no processo. Isso não significa que nós temos que convocar imediatamente os 330 e, se necessário for, podemos até convocar mais de 330. Né? Essas vagas atendem especificamente às secretarias de assistência social, à saúde e à educação. E temos algumas vagas para a administração. São vagas específicas e técnicas, né? E essas vagas são todas colocadas de acordo com o que a gente tem criado na lei. Certo, muito obrigado pelas informações, secretário. Então fica aí, o processo seletivo continua valendo, não foi suspenso, né? O acordo entre a Prefeitura e o Ministério Público já foi feito e o prazo para as inscrições vai ser prorrogado até o dia 27. Eu volto com vocês aos estúdios. O edital completo do processo seletivo você pode conferir através do portal de notícias rcn67.com.br. Mari Verdan. Gente, agora de falarmos sobre o título de capitalização que todo mundo ama. Pois é, MS Cap Filantropia Premiável. Gente, domingo, anota aí, ó, domingo, próximo domingo, às 9 horas da manhã, aqui na TV CHD, canal 13.1, tem sorteio ao vivo. Sabe de quanto? Sabe de quanto? 400 mil reais, exatamente, você pode estar adquirindo aí o seu título de capitalização, ajudando o Hospital do Amor de Campo Grande, cedendo o direito de resgate e, gente, ganhando 400 mil reais por apenas 25 reais. Grita aí, Israel, que você quer gritar, grita. Me dê, papai. Me dê, papai. 400 mil reais, meus amigos. E olha, o Cleiton esteve aqui essa semana e também fez entrega. Acompanhe. Fala Israel, fala Mari. Ó, não estou em Três Lagoas, mas você sabe que sempre que eu apareço aqui na tela da RCN é porque teve um ganhador aí da cidade. Então, ó, para todo mundo TVC agora, tô trazendo em primeira mão para vocês o Daniel de Oliveira, ele que é morador de Três Lagoas, divide o segundo prêmio de 10 mil reais, tá feliz da vida, falei com ele. Completou aí o final de ano, encerra de fato 2023 com chave de ouro, já abrindo 2024 com o pé direito. E aproveita, Israel, e toda a audiência de Três Lagoas,
fazer um convite para vocês, porque ó, essa semana está mais do que especial MS Cap. Para você que ainda não adquiriu o seu, vá no ponto de venda mais próximo, não perca tempo, porque ó, vou fazer só o destaque desse quarto prêmio, viu, Israel? São 400 mil reais, ninguém viu errado não, são esses zeros todos aqui e esse 4 na frente, 400 mil reais para um sul mato-grossense. Será, Israel, que vem para Três Lagoas, ou melhor, que vai aí para Três Lagoas ou fica aqui em outra cidade do nosso estado? A chance e a sorte estão lançados, então ó, por apenas R$ 25,00 já está à venda, premiação exclusiva do MSK para esse final de ano, especial de Natal, presentão de Papai Noel para vocês. E aproveito aqui, me despeço e deixo um abraço carinhoso a todo mundo que está assistindo, toda a audiência, e um Feliz Natal para você, Israel, Mari e toda a equipe. Um grande abraço e até a próxima. Ê, Cleito, eu achei que você estava aqui em Três Lagoas. Bom, mas o prêmio foi daqui. Isso é um sinal, viu? Isso é um sinal que o prêmio está mais perto do que você imagina. Olha, Feliz Natal para você também, Cleito, e toda a equipe aí, né, do MS Cap. Ó, domingo, hein? 9 horas da manhã, aqui na TVC HD, canal 13.1. Israel Espíndola, boa sorte para nós. Muito bem, dona Mari Verdão, para nós. Hoje, 21 de dezembro, é comemorado o Dia do Atleta. A data é para celebrar as conquistas de nossos atletas brasileiros que se dedicam tanto, com muito empenho, e representam o país nas competições. Então, aproveitamos a data para celebrar com os nossos atletas de Três Lagoas. Confira na reportagem. O Dia do Atleta foi criado como forma de honrar os atletas brasileiros que se destacavam em competições internacionais e elevam a nossa bandeira no ponto mais alto. Então, resolvemos pegar esta data e celebrar os nossos atletas que levam o nome de Três Lagoas para o mundo. A exemplo disso, o jogador de voleibol Leandro Martins, que saiu de Três Lagoas para as competições internacionais. Há 15 anos, é atleta profissional de voleibol e já defendeu vários clubes. Atualmente, ele atua na Arábia Saudita e explica como é difícil a vida de um atleta profissional. Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Leandro, atleta profissional de voleibol. Atualmente estou jogando aqui na Arábia Saudita, né? Já jogo vôlei há mais de 15 anos. Né? Particularmente falando, como que é ser um atleta profissional? O atleta ele é muito exigido, não só fisicamente, né, mas mentalmente, principalmente. Né. Ele tem que ter muito foco, muita dedicação, muito empenho, né, muito equilíbrio. Né, saber que ele vai ser cobrado todos os dias, saber que ele vai ser cobrado no jogo, nos treinos. Então ele, com a cabeça boa, estando focado, né, ele vai conseguir ter um bom empenho no treino, no jogo, entendeu? E é isso. E, claro, ele tem que servir de exemplo, né, para os jovens que estão vindo, né, para as pessoas que estão chegando, entendeu? E é isso, um atleta profissional é isso. Ter foco, dedicação, empenho, equilíbrio, cabeça boa, que terá bons resultados. Mas e quando esses bons resultados não vêm? E aqui vale lembrar que a vida de um atleta é de total abstinência, inclusive a social. Ele precisa estar focado, treinado para dar o melhor em suas competições. E mesmo com toda essa vida regrada, às vezes o resultado não vem. Veja o exemplo do nosso karateca Thomas Ryu Kobayashi, campeão municipal, estadual, nacional, e quando conseguiu a classificação para o Pan-Americano, o atleta de Três Lagoas ficou em quinto colocado. Como explicar para um atleta? Ou para uma criança como o Thomas? Ah, sim, eu dei meu máximo, né? Tava esperando medalha de ouro, mas é isso mesmo. Ah, sim, fiquei meio decepcionado porque era pra eu ter pegado a terceira, eu perdi por 3 décimos, né? Eu dei uma leve desequilibradinha, mas tô feliz também, ao mesmo tempo. Ganhar ou perder faz parte, mas é mágico o que o esporte faz com as pessoas, transformando elas da vida comum em atletas. Três Lagoas é uma indústria de produzir atletas de alto rendimento. Seja qual for a modalidade, sempre haverá um Três Lagoense nos representando. E por falar em revelação, vejo o caso da Daniele Garcia Caputo. Ela começou no esporte brincando,
como uma criança que corre atrás da bola. E hoje, a adolescente de Três Lagoas faz parte da seleção brasileira de vôlei de praia. A Dani, como ela gosta de ser chamada, conta pra gente essa transformação na vida. Eu comecei na quadra brincando, tipo, vai, vi uma bola, vou lá brincar com a bola. Comecei a dar toque, manchete, essas coisas de brincadeira. Aí acabei jogando, brincando, me apaixonando pelo vôlei. Aí eu fui pro vôlei de praia, né? Que é uma sensação ótima também, tipo, quadra você joga com 6 pessoas, tipo, se não estiver bem, você sai da quadra e entra outra. Areia não, é você e sua parceira, se sua parceira não estiver bem, você não joga bem também. Uhum. E com o passar do tempo eu me adaptei com a areia, né, deixa eu pensar, eu tinha muita dificuldade de jogar, não errava, não conseguia fazer nada, e com o passar do tempo acostumei a jogar tudo, tive mais cabeça. E o ano passado, né, surgiu a... Foi esse ano ainda, surgiu a convocação, né, primeira vez para a seleção. Fiquei muito feliz, animada, porque eu esperava muito, muito tempo eu esperava esse momento. Até que surgiu essa oportunidade para mim jogar, treinar na seleção, representar o praia, jogar brasileiro, várias coisas. E de novo surgiu essa convocação para o ano que vem de novo. Estou muito, muito feliz mesmo. Não tenho nem palavras para dizer o que eu estou sentindo agora, porque é muitos anos de trabalho duro, no sol quente, no, na chuva. Coisas ruins que aconteceram, né? Obstáculos. Terra de Zequinha Barbosa, a Ruth do basquete, Silvânia da Costa e tantos outros nomes que ano após ano vem se despontando no esporte. E neste ano de 2023, Três Lagoas foi muito bem representado em várias modalidades, como destaca o secretário de Esporte e Lazer, Antônio Realino. Participação aí efetiva dos bairros mesmo da nossa cidade, são aproximadamente 40 equipes, né, que, de vários bairros da nossa cidade que participaram, como o Campeonato Amador, que foi um sucesso também, batendo um recorde de inscrições de clubes. Campeonato varziano, o campeonato 45, 50, 55, que vamos finalizar agora esse final de semana, como também, eu diria, no atletismo, evoluiu muito. Nós tivemos aqui um atleta, nossa campeã brasileira, professores nossos sendo convocados para a seleção brasileira, que é o caso da Ana Rita, atleta de vôlei de praia também, sendo convocada para a seleção brasileira. No jiu-jitsu, nós sediamos aqui etapa nacional, né, de jiu-jitsu, de karatê, que foi um sucesso. Nós temos aqui um vice-campeão brasileiro, né, o Thomas, que também disputou um sul-americano, ficando em terceiro lugar. Então, assim, são várias conquistas que conseguimos, né, ao longo desse ano. E vale ressaltar que teremos grandes atletas se cada vez mais as crianças forem incentivadas às práticas esportivas. E aqui fica a nossa homenagem aos nossos atletas. Parabéns aos nossos atletas profissionais. Parabéns para você que também é um atleta amador. Mari Verdã. Olha, gente, Natal tá chegando, certo? Então, ó, você vai conferir comigo agora as ofertas de Natal do Mundo das Tintas. Olha só, latex suvinil, várias cores, a partir de R$389,90. Tem também latex acrílico Punch Colors por R$129,90. Tinta piso Punch Colors por apenas R$189,90. Tem também massa PVA Punch Colors, caixa de R$37,90. Gente, tá um preço de levar para casa, exatamente. Olha, preço bom, R$37,90. Grafiato e textura com 2.000 cores disponíveis à pronta entrega a partir de R$79,90. Lembrando, gente, que a Punch Colors é uma marca exclusiva do Mundo das Tintas. Então, todos os produtos mencionados aqui, né, nessa promoção, você pode levar para casa em até 10 vezes sem juros. Leve o seu orçamento, não feche nada antes de falar lá com toda a equipe do Mundo das Tintas, que tem duas lojas para melhor atender você. Confira.
Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Muito bem, dona Mari, vamos direto para o nosso reality que está bombando cada vez mais, afunilando aí essa briga acirrada. Fernando Moraes, 5 candidatos, um resumão do que aconteceu aí no próximo de completar 48 horas, chefe. Pois é, meu querido Israel Espíndola, Mari Verdan, voltamos ao vivo do estacionamento da Loja G, ao vivo aqui no nosso TVC agora. Meu querido Israel, falta pouco, hein? É, meio-dia, 21 minutos, falta pouquíssimo para 48 horas. É, nós começamos este evento na terça-feira, 1h30 da tarde. É, o evento começou uma, mas o pessoal subiu nas motos 1h30. Então, a gente conta a partir desse horário. Então, o evento começou na terça, sim, já estamos na quinta-feira. Tem gente que passa aqui e fala assim, escuta, começou ontem? Começou hoje? Não, amigo. Começou terça-feira e os nossos guerreiros continuam aqui. Firmes e fortes, contra tudo e contra todos, estão ali nessa guerra emocional. Vale lembrar, meu querido Israel, que na última participação nossa aqui no TVC Agora, a nossa querida colega, a Maria Helena, que estava naquela moto atrás de mim, à minha esquerda, então ela desistiu. Ainda na participação ao vivo, ela comentou que ela não estava bem, estava querendo descer. Sim, ela desceu com 46 horas e 20 minutos de prova. Ela abandonou a prova, ficando um pouco mais fácil para os nossos guerreiros que seguem por aqui. Seguimos por aqui com a tia Dani, aqui ao fundo. A tia Dani aqui ao fundo e a torcida da tia Dani aqui, pessoal se revezando. Ao lado nós temos o nosso querido Reginaldo, o Cabeça Verde. É o nosso querido Tchutchuca, mas tem muita torcida. Silvano e a sua torcida que está aqui, está em casa, está no pensamento, está no coração. Sempre nosso querido Silvano. Por aqui também a Marileia. Marileia. Torcida da Marileia por aqui. Inclusive o pessoal traz aqui já sombreiro, guarda-sol e fica aqui a tarde inteira. Outros trazem uns suquinhos aí para aguentar a madrugada, né? E o nosso querido, mais conhecido como Buguinho. Buguinho. É o Buguinho. Então, nós temos aqui cada... Aliás, brincava eu dias atrás que cada um aqui tem um apelido. A gente sabe de alguns, né, mas não sabe de todos aqui. Israel, vamos completar agora 48 horas de prova. E nas 48 horas de prova, nós teremos aqui uma gincana especial comemorando as 48 horas de prova. E essa pilha gigante aqui de produtos, tem produtos aqui embaixo, tem produtos aqui, tem produtos guardados ali, tem os brinquedos, cadê os brinquedos? Estão por ali também. Então tudo isso aqui foram doações de pessoas que amam demais essas pessoas que estão aqui e que amam demais também o ser humano, porque todos esses produtos serão doados às entidades assistenciais. Então a gente agradece mesmo a cada um que fez a sua contribuição, com certeza, de alguma maneira você vai estar ajudando as entidades assistenciais aqui de Três Lagoas que tanto precisam da sua ajuda. Então daqui a pouquinho, completando 48 horas, nós teremos um bônus especial das 48 horas. E aí, nessa gincana especial, teremos algo que vai dar um help aqui para a turma durante mais algumas horas de reality show. Essa ronda é minha. Nós esperamos, pelo menos, bater 73 horas. Na última edição, 72 horas. Então, amanhã, nesse mesmo horário, estaremos próximos de bater as 72 horas. Então, uma da tarde de amanhã, estaremos completando 72 horas. Todo mundo aqui está firme. O pessoal do Leituga Saúde sempre verificando os sinais vitais, orientando aqui também a estratégia com respeito à alimentação. Então, o pessoal está firme aqui, está todos bem. Então, esperamos que pelo menos chegamos
às 72 horas do ano passado e possamos colocar mais alguns minutos em cima dessas 72 horas. Israel, antes de agradecer o espaço aqui por você, pela Mari, gentilmente cedido para a gente falar do nosso reality show Essa Ronda é Minha, eu quero agradecer também a Megatec, Ener 3, Croassonho, Morena Mulher, Amigão Supermercados, Pelegal, Gingin Culinária Asiática, Frutas Lagoa, Márcia Carli, Mega Real, Passos Calçados, Stop Car, Trilhas da Amazônia, Vidrobox, Bom Bife, Decor Colors, Brasil Shop Construções, Shopping do Pão, Family Store, Ótica Especializada, Rumacar, Lojas G, Leituga Saúde, Suco Prates, Multiserve, Birigui Soluções, DMS Fibra e Honda Moto 3. Seguimos por aqui, meu caro Israel Espíndola, junto com esses guerreiros, por mais o tempo em que eles decidirem. É com você, meu querido. Fernando Moraes, você não tem a dimensão de como está bombando as redes sociais a cada participação, a inserção durante o RCN Notícias, durante o TVC Agora, no Instagram, no nosso portal que está transmitindo. Cada vez que eu saio às ruas para fazer uma reportagem, as pessoas me pedem, saiu? Como é que está? O que está acontecendo? Mandando WhatsApp também. Obrigado, Mário Verdão. Então a gente segue nessa adrenalina, levando todas as emoções. Enquanto a última candidata desistiu, estávamos ao vivo, inclusive com imagens aí do reality, transmitimos ao vivo aí a desistência dessa guerreira. Tem que parabenizar ela. Tem que parabenizar, não é menosprezar, não. Foi uma guerreira, suportou 46 horas. Gente, é difícil suportar as intempéries aí toda noite, né, Mari? Estou indo aí para acompanhar. É calor, você imagina isso durante o dia. Pois é, Israel, isso é muito complicado, a gente sempre fala, né, eu e o Fernando estávamos conversando lá e falamos para quem está passando lá e está vendo o pessoal sentado, fala, eu ganho, eu fico aí, mas não é fácil ficar 48 horas em cima de uma moto, gente, sem dormir, comendo e bebendo, né, ali nas paradas que são de 8, 10, 12, não tem um tempo estimado certo aí para as paradas. Então, você já sabe que não é nada fácil, mas o sono bate. E aquela postura lá, eu acho que é o que pega, Israel. Vamos liberar aqui o nosso diretor de produto que está nos ouvindo lá. É o seguinte, Fernando, tá, todo mundo quer saber. Nós vamos para o intervalo, depois tem A Casa é Sua, aí você volta só para deixar aquela cerejinha do bolo no TVC Agora, porque o TVC já está ficando final, e assim que acaba aí, é direto no portal, tá bom? Obrigado, Fernando Moraes. Daqui a pouco o Fernando volta aí, trazendo aí os últimos fatos, né? Isso aí. A equipe do Leituga, a equipe da Honda Moto 3, Loja G, enfim, tem uma DMS equipe... DMS Fibra, Birigui Soluções Sustentáveis, que isso, né? Daqui a pouco a gente fala de todos eles, Mari. Isso. Vamos pro intervalo? Vamos. Porque vem aí, A Casa é Sua. Não saia daí. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. A Dog in Box Pet Center está chegando em Três Lagoas com os melhores produtos e os melhores preços em um só lugar. Garanta 10% de desconto e frete grátis. Fique ligado, pois em breve o maior Pet Center do MS estará pertinho de vocês, na Rua Doutor Munir Tomé, 566, esquina com a Rua Antônio Trajano. Acesse agora www.petdoginbox.com.br. Dog in Box, seu supermercado animal. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora, num novo endereço, Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. Uma loja mais ampla, bonita, com preço especial para você, cliente. Isso mesmo, pessoal. E semana que vem a Verde Flora vai estar repleta de novidades. Passe aqui e dê uma conferida. E não se esqueça que final de ano tá aí. Venha aqui conferir os produtos e as novidades para deixar a sua casa, seu escritório, seu rancho cada vez mais bonito com as plantas aqui da Verde Flora. O endereço certo é aqui da Verde Flora.
O SESC tem a educação que te conduz para o futuro. E sabe por quê? Porque aqui a tecnologia é nossa aliada. Because we are bilingual and certified by Cambridge. Porque nossa estrutura é completa. E tudo isso contando com material didático, já incluso na nossa mensalidade. SESC, o futuro já está pronto para mim. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ao adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo direito de resgate. Chegou o especial de Natal do MS Cap. R$400 mil só no quarto sorteio. R$400 mil até o Papai Noel quer. E tem mais. Além do primeiro, segundo e terceiro sorteios no Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. Serão 50 ganhadores, prêmios para toda a nossa região. E no quarto sorteio, R$400 mil de uma só vez. Isso mesmo, R$400 mil. MS Cap. Ho, ho, ho! Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$19,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Agora tá na hora. Deve ser agora. Tá na hora do A Casa é Sua. Estamos de volta com A Casa é Sua. Opa. Já tava aqui pra tirar um cochilo, Israel. Já? Nossa, que delícia isso aqui. Prova de resistência, Mari Verdão. Pois é. Gente, olha só, falando em prova de resistência, nós estamos prestes a completar aí 48 Nossa. Horas de prova da sexta edição do reality show Essa Ronda é Minha, né? Um desafio nada fácil. É, e por isso a Mari Verdan foi apurar mais informações de como participar da prova sem sofrer tanto e, por final, conquistar o prêmio. Confira. Chegou a sexta edição do reality show Essa Ronda é Minha. Resistência é o que os competidores devem ter na prova. Todos eles devem ficar sentados em cima de uma moto bis, sem dormir, sem conversar, sem colocar o pé no chão e sem fazer as suas necessidades fisiológicas. E aí, será que você aguentaria? Vitória, fala uma coisa pra mim. Diante de uma prova de resistência, o que daria mais trabalho pra você ganhar essa prova? Todos os quesitos, sono, fome, vontade de ir ao banheiro, de conversar, tudo. A resistência. Resistência em si. A privação de sono, com certeza. Só o sono? É, só o sono, acredito eu. Essa dá pra controlar? Ah, dá, dá sim. Só o sono. Pra mim seria o banheiro. O banheiro. Isso. Sono nem tanto? Não, a gente controla, dá pra controlar o sono. Devido a gente ter um probleminha de insônia, então a gente conseguiria tranquilamente. O educador físico Roberto César de Souza diz que não é fácil passar por esse desafio, mas que existem algumas técnicas para ajudar o corpo. Olha, geralmente na prova de resistência, o ideal é a pessoa já ter um cotidiano de atividade física. Por quê? Se é trabalhado tanto o condicionamento físico quanto a questão da musculatura e a posição corporal. Às vezes a postura, entendeu? Às vezes a pessoa peca muito na questão do quê? Da postura. E isso prejudica muito. Então, através da atividade física, através da musculação ou qualquer outro esporte, tendo uma orientação profissional, a pessoa tem uma reeducação postural e tem um melhor desenvolvimento na questão do reality show.
Perfeito, Roberto. Olha, nessa prova de resistência, eles têm uma paradinha. Nessa parada, você acha válido aquecer ali, fazer uns polichinelo, fazer ali umas flexões ou não? Varia muito da pessoa. Se a pessoa já tem um cotidiano de atividade física, seria legal e bacana. Quando a pessoa não tem, é mais fácil ela ter aquele momento de descanso, de pausa, hidratar bastante e uma alimentação adequada. Mas o corpo não é o único fator importante. A saúde mental também tem que estar em dia. Segundo a psicóloga Gesiane Miyashiro, a mente é quem comanda toda e qualquer reação do nosso corpo. Só o fato de estar participando de um programa assim, de reality show, né, já causa ali um impacto na saúde mental do participante. Para um evento como esse, a parte física é muito importante, né, eles terem um bom condicionamento físico. Mas eu acredito que a parte emocional é o fator decisivo para essa prova. Por quê? Porque o nosso corpo, ele reage às emoções. Então, a maneira como esse participante vai lidar com as suas emoções vai refletir no seu corpo físico. Os participantes, eles passam ali por um processo de exposição, né, não só na internet, através de rede social, TV, rádio, mas como também aqui na cidade, onde toda a população pode estar passando ali, estar observando, sem contar que é um ambiente competitivo, onde cada participante lida ali com ganhar e o perder, onde o prêmio é um prêmio de alto valor, né? Uma moto. Tudo isso somado gera uma ansiedade, gera uma tensão, o corpo acaba produzindo hormônio do estresse, como faz com que esse participante fique um pouco mais irritado, juntando com a privação de sono, a privação de conversa, né? Eles não podem conversar nem entre eles. E aí cada participante tem que lidar com seus próprios pensamentos. Só, meus amigos, ó, mente tem que estar controlada pro seu corpo dar conta aí de passar por esse desafio, por essa prova, né, que já estamos chegando em 48 horas, olha só. Bom, se hoje tem o quê? Tem A Casa é Sua, tem Verde Flora, Floricultura e Paisagismo. Gente, aqui em Três Lagoas você pode comprar presentes, exatamente aquelas flores, buquê de flores, arranjos, né? Pra você levar aí pra sua viagem, pra você dar de presente de aniversário, presente de Natal e também para o seu jardim. É isso mesmo, pro seu jardim lá você encontra diversas plantas, novidades em plantas para deixar a sua casa ainda mais bonita. Floricultura, Verde Flora, Floricultura e Paisagismo, Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. O telefone é 3524-9767. Israel Espíndola. Muito bem, dona Mari Verdan, quinta-feira, meio-dia e 42. Estamos, olha aí, olha meu relógio, estamos capazes. São os efeitos do reality. Eu ia chamar a atenção porque agora o emocional está abalado. Já não começa a raciocinar bem. E daqui a pouco nós vamos para lá ao vivo para saber as últimas informações com o Fernando Moraes. Não saia daí, não. Chegou o novo PAC do Governo Federal, o maior programa de investimentos do país. E aqui no Mato Grosso do Sul, o novo PAC garante melhorias nas estradas com a construção do contorno de Três Lagoas e o aumento da capacidade e segurança da BR-267. Tem ainda a ampliação do aeroporto de Dourados e mais cuidado com a saúde com a ampliação de hospitais universitários, além de internet para mais de 1.300 escolas. O novo PAC é o Brasil no rumo certo. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Ao adquirir o MS Cap, você ajuda o Hospital de Amor de Campo Grande cedendo direito de resgate. Chegou o especial de Natal do MS Cap. R$400 mil só no quarto sorteio. R$400 mil até o Papai Noel quer. E tem mais. Além do primeiro, segundo e terceiro sorteios no Super Giro, 50 prêmios de R$1.000. Serão 50 ganhadores, prêmios para toda a nossa região. E no quarto sorteio, R$400 mil de uma só vez. Isso mesmo, R$400 mil. MS Cap. Ho, ho, ho. Tá rolando o reality show Essa Ronda é Minha, no estacionamento da Lojas G. Essa Ronda é Minha. Atenção.
Atenção para as empresas parceiras: Croa Sonho, Megatech, Morena Mulher, Stop Car, Trilhas da Amazônia, Gingin Culinária Asiática, Panificadora Shopping do Pão, Passos Calçados, Márcia Carli, Ótica Especializada, Apoio, Lojas G, Leituga Saúde, Suco Prats, Birigui Soluções Sustentáveis, Multiserve, DMS Fibra Ótica. Essa onda é minha. A Dog in Box Pet Center está chegando em Três Lagoas com os melhores produtos e os melhores preços em um só lugar. Garanta 10% de desconto e frete grátis. Fique ligado, pois em breve o maior pet center do MS estará pertinho de vocês. Na rua Doutor Munir Tomé, 566, esquina com a rua Antônio Trajano. Acesse agora www.petdoginbox.com.br. Dog in Box, seu supermercado animal. O SESC tem a educação que te conduz para o futuro. E sabe por quê? Porque aqui a tecnologia é nossa aliada. Because we are bilingual and certified by Cambridge. Porque nossa estrutura é completa. E tudo isso contando com material didático, já incluso na nossa mensalidade. SESC, o futuro já está pronto para mim. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Quero agradecer a todos que contribuíram com o Hospital de Amor de Campo Grande e compraram o MS Cap e cederam direito de resgate nesse ano 2023. O nosso título de capitalização filantropia premiável é de suma importância para a vida do Hospital de Amor. Por isso vocês têm certeza absoluta que juntos nós vamos salvar muito mais vidas. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, 10 mil em cada. No terceiro, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Tracker Turbo. MS Cap, ajude e concorra. Passos Calçados em Três Lagoas. Aqui tem tudo, tudo, tudo. Só falta você. Variedade, preço bom e prazo, meu amigo. É o melhor prazo da cidade. É o melhor prazo do Brasil para você presentear nesse final de ano. É ou não é, Lucas? É isso mesmo, galera. Aqui na Passos você encontra presente para toda a família. Vem presentear o papai, vem presentear a mamãe. Tem produto para todo mundo. Vem para Passos. João Carrato 160. Passos Calçados. Passo a passo com você. Olá, você se sente seguro ao sair para o trabalho ou para uma viagem? Não? Então o TVC Shop de hoje tem uma dica para você, Megatech. Vamos conhecer? Megatech Distribuidora, tudo em sistema de segurança eletrônica com o melhor preço da cidade. É ou não é, Schumacher? É isso aí, Jean. A gente temos motor de portão, cerca elétrica, câmeras e alarmes. A época de final do ano é a época que mais tem roubos na cidade e no estado. Então o pessoal viaja tudo para fora da cidade, residência fica sozinha. Monitore você mesmo sem pagar mensalidade. Cercas elétricas, concertinas, motor de portão a partir de R$690 já instalado, controle a partir de R$30 e câmeras de segurança a partir de R$99,90. Venha para a Megatech. Onde fica a Megatech? Avenida Eloy Chaves, número 87, Centro, entre a Rosário Combro e a Paranaíba. Brasil Shop Construção e Distribuição, construtora especializada em casas condominiais de médio e alto padrão, obras comerciais e barracão, vendas no atacado e varejo de cimento, cal e derivados. Atende revendas com preços especiais para construtoras, parcelamentos em até 36 vezes no cartão. Financiamos sua construção pela Caixa Econômica em até 420 meses. Brasil Shop Construção e Distribuição, Avenida Filinto Miller, 3469. A Enersol agora é Ener 3. Três Lagoas você já conhece, né, amigo? É um sol para cada um. Então vamos aproveitar a energia solar. O sol tá brilhando lá fora, trazendo economia para você, economia para sua empresa, economia para sua família. E aqui na Ener 3 a gente encontra tudo, é isso, João? É isso aí, Fernando. Enersol agora é Ener 3. Soluções VEG completa pro seu empreendimento. Soluções em mobilidade elétrica, soluções em tomadas inteligentes, bombeamento solar, inversor solar e automação residencial.
vem pra Ener 3. Tem tudo no Ener 3, só falta você. Abraça Ener 3. Rua Generoso Siqueira, 438, Centro de Três Lagoas. Equipe técnica e qualificada para atender todos os seus projetos em engenharia elétrica. Ener 3, sua confiança é a nossa energia. De volta com o TVC, já vamos direto para o reality. Falta poucos minutos para 48 horas. 5 concorrentes afunilando cada vez mais, Verdan. Isso mesmo. Quem será que leva? De quem será essa ronda, Israel Espíndola? Muito bem. Para você que acompanha agora pelo TVC, ao vivo o reality. Fernando Moraes, gente, beijo. Tchau. Fica com o Fernando Moraes. Tchau. Aquele abraço para você, meu querido Israel Espíndola. Não dá para esquecer seus olhos. Pode dizer isso. Aquele abraço, Israel Espíndola. Ô, Israel, vem para cá. Te espero aqui. Ô, Mari, eu não te espero aqui, tá? Vai para casa dormir, mulher. Você não dormiu essa noite, passou a noite inteira no reality. Vai dormir, vai descansar. Depois da noite, volta para cá. Ô, gente, é o seguinte, o TVC Agora de hoje fica por aqui. E daqui a pouquinho, voltamos em definitivo aqui direto do estacionamento da Lojas G. E vamos passar essa tarde especial juntos aqui. Daqui a pouquinho, inteirando 48 horas de prova, teremos mais uma gincana especial. E essa gincana vai fazer a diferença para esses competidores aqui. TVC Agora fica por aqui. Apoio Loja G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Sesc, educação que conduz para o futuro. Claro, no Shopping Três Lagoas. Olá pessoal, hoje o TVC Shop está aqui na Colchões Três Lagoas e eu vou mostrar para vocês as novidades imperdíveis, porque os melhores colchões você encontra.